não existe. Enquanto o homem não chega, e a mata invade e tudo destrói. A mata resiste ao medo, à invasão. Segue guardando seus segredos e os seres escondendo. Tudo acontece sem aviso, no improviso do progresso humano. E as cenas do medo na mata a cada instante acontecem. Cenas de momentos e tormentos entre os seres, que na mata, a cada dia e noite, são sempre muito tristes. Se gostou do conteúdo, inscreva-se, deixe seu like e compartilhe. Obrigado e até o próximo.